Você já ouviu falar sobre o desagravo do Sagrado Coração de Jesus? Então, aqui em Barroso tem um grupo de meninos que realiza esse trabalho há cerca de 15 anos, que retiram a coroa de espinhos, colocam uma coroa de rei. Quer saber mais sobre esse trabalho? Então vem comigo, é mais uma boa conversa. E a nossa boa conversa de hoje é com a Adriana, mas antes de começar a nossa conversa, aquele pedido de sempre. Se inscreva no canal, clique no sininho, dá like no vídeo, para assim que a gente publicar o um material novo, você já receber a notificação. Aproveita também e compartilha com seus amigos, familiares, é uma forma de evangelizar. Adriana, fala pra gente, aos pés da imagem do Sagrado Coração de Jesus, como que surgiu esse grupo de meninos, crianças e adolescentes que realizam um desagravo no mês de junho? Então, nosso desagravo surgiu quando as minhas crianças eram pequenas. A pedido do nosso coordenador, Rodrigo Batista, nós vimos que os meninos não tinham um momento especial com Maria, com Jesus. As meninas fazem a coroação. E como é a nossa geração, a minha geração, a geração do Batista, nós tínhamos o desagravo nosso naquela época. E agora a gente via que os meninos ficavam assim meio soltos. Aí, através do Batista, através de um grupo de mães, foi feito esse pedido na época. O padre João Isso tem quanto Rodrigues tempo? tem uma média de uns 15 anos. Foi feito um pedido ao nosso pároco na época, o padre João Rodrigues, e ele autorizou nós fazermos o desagravo. Começamos com poucos meninos, uns 7, 8 meninos. E graças a Deus, hoje esse movimento tem crescido e é um movimento que ele não se restringe ao mês de junho. Ah, vocês ainda continuam. Nós continuamos no mês de julho. A gente costuma fazer desagravo em algumas paróquias da região. A gente costuma levar esse desagravo nas conferências vicentinas, porque a maioria dos meninos também são A gente vai vicentinos. falar disso e também dessa Isso. introdução em outros trabalhos dentro da E igreja. nós temos a participação na festa de Santana. Na festa de Santana, a gente faz a entronização da Santana. Temos a participação na festa de Nossa Senhora Aparecida também com eles. E na festa dos Vicentinos, eles têm a barraca deles. Como esse ano, eles também tiveram a barraca deles de bingo, de pescaria, que eles tomam conta. Antes de a gente introduzir essa participação paroquial e social aqui da comunidade, do grupo, eu queria que você explicasse para a gente o que é o desagravo, na verdade. A gente fala isso, ah, os meninos estão se reunindo para realizar o desagravo, Sagrado Coração de Jesus. O que seria isso? Esse desagravo seria uma forma de nós repararmos os nossos pecados, né? Uma vez que somos pecadores e estamos à mercê dele, né? E aí os meninos, nós reunimos para poder fazer essa reparação, né? Nós desagravamos, nós tiramos a coroa de espinho dele, coroamos ele como rei, que ele sendo o centro das nossas vidas, sendo nosso Deus. Nós coroamos ele, damos um manto bonito a ele, né? E o seu cetro, sinal que ele é o nosso rei, nosso pastor, nosso guia. Então podemos dizer que o desagravo, né, o que difere de uma coroação de Nossa Senhora Seria é a essa retirada, retirada né, da da coroa de coroa de espinho, espinhos, dos os seus espinhos, espinhos, do seu coração, e e dar o colocamos fora. reconhecimento como E um rei. reconhecimento como rei, isso mesmo. E aí agora eu te pergunto, qual que é a importância de você incentivar ali, desde pequeno, essa devoção, né, e fomentar essa fé, né, dos pequenos, de colocar Jesus como o rei, o centro da nossa vida, né? Então, sendo Jesus o rei da nossa vida, né, nós temos que trazer ele para a nossa realidade. A melhor forma que nós achamos de inserir esses meninos na vida paroquial, na vida da igreja, seria através do desagravo mesmo. E daí o que que acontece? Porque eles fazem a catequese, depois eles somem. A gente sabe que isso é realidade, isso acontece. Né? E no desagravo, como eles têm essa participação, a gente começa a evangelizar ele desde pequeno. Nós falamos 4 anos, mas hoje nós temos meninos de 2 anos fazendo desagravo. Na verdade, eles não cantam, mas só deles virem aqui homenagear, já começa essa devoção desde pequeno. Com o apoio da família,
Essa devoção tem crescido. E hoje, o nosso maior orgulho hoje, meu, do Rodrigo, da paróquia, a gente vê que hoje 90% dos nossos coroinhas hoje começaram aqui, no altar do desagravo. Hoje nós temos meninos aí que já estão fazendo formação diaconal e nós temos seminaristas que começaram aqui, neste altar. Então, para nós e para a comunidade, isso é um orgulho muito grande. E ver que o trabalho está sendo feito, né? Isso, porque assim, Rodrigo e eu, a gente não faz para parecer, para fazer bonito, não. A gente faz amor ao sagrado mesmo. Tanto é que a partir do quando a gente faz as nossas orações para começar o ensaio, para terminar o ensaio, a gente sempre pede por alguém. E o ano passado nós tivemos uma graça muito grande, reconhecida, que nós temos uma criança aqui no Desagravo, ele tem 6 anos, e o ano passado ele teve que fazer, ele dava muitas convulsões e ele teve que fazer uma cirurgia no cérebro. Ele conseguiu fazer a cirurgia através do Sagrado Coração de Jesus, através de Santa Filomena, fez a cirurgia, inclusive o Padre Alice é o nosso intercessor, né, vamos dizendo assim, que o Padre Alice acompanhou a cirurgia assim de longe, né, com as orações, Padre Pedro também, né, que é uma família muito religiosa. E hoje, quando o médico vê o menino, ele sabe que aquilo foi um milagre. O menino ia ter graves sequelas. O menino não ia falar, o menino não ia andar. E o menino hoje fala demais. Muito pelo contrário do que ele era antes da cirurgia. Então, para nós, além de ser uma prova que Deus existe, que Deus está presente na nossa vida e na vida das crianças, maior testemunho, porque a gente sabe que provas, testemunhos arrastam. Não adianta eu chegar na minha casa, dar o testemunho, mas sem eu ver. A gente é um pouquinho de São Tomé mesmo, né? A gente tem que ver. E o Antônio está aí para todo mundo ver. Graças ao Sagrado Coração de Jesus, ele é uma bênção viva, ou ele é um milagre. E a gente está aí, ele faz o desagravo com a gente. Hoje o grupo tem quantos Hoje integrantes? nós somos 48 crianças. E quando que começa a preparação? Então, a gente começa assim, para reunir para o desagravo, a gente começa na última quinzena de maio, que a gente começa. Meados de maio, todo mundo já começa Isso, a aí a gente reunir. já começa a se movimentar. Mas assim, o nosso encontro social é diário, né? E aí eu te pergunto agora, como funciona? Vocês, a cada ano prepara algo Isso, diferente? Como fala pra gente? a cada ano a gente prepara uma novidade. Ontem nós apresentamos em Tiradentes e ontem nós apresentamos uma música. Foi um sonho de todos nós, que nós já queríamos cantar essa música, só que ela é um pouquinho difícil e assim, a gente não estava tendo oportunidade, porque também pandemia. Na pandemia a gente teve desagravo, restrito, de máscara, de luva, né? Eles também fizeram desagravo. Mas assim, a cada ano a gente se prepara, né? É sempre uma música diferente no repertório deles. E você falou agora que realizou a coroação em Tiradentes, em vários outros lugares. Já nós vamos falar sobre esse trabalho, pode-se dizer, até itinerante, né? Mas antes eu queria uma fala do pároco da paróquia de Nossa Senhora de Fátima, aqui na cidade de Barroso, para falar como é importante para a comunidade. Não é isso mesmo, Padre Pedro? Eu acho ótimo porque desde pequeno já vem crescendo nessa mesma fé, proclamando que Jesus é o Senhor. Então a devoção ao Sagrado Coração, pedido de Santa Margarida de Madeira Coque, é muito bonito, né? Os meninos desde pequeno, 4, 5 anos, até os adolescentes, crescer nesse amor, nessa devoção, porque isso exige ensaios, exige muitas coisas para que eles possam à noite vir cá fazer esse momento de louvor, momento de desagravo. É muito importante para eles também, para os familiares dele, porque os pais vêm também, né? E quem ensaia merece também um prêmio, né? De amor, de alegria, porque é doação também. É importante, eu acho, desde criança crescer nessa fé, que hoje a gente vê tantos jovens, tantas famílias afastadas do caminho de Deus, da igreja, e essas crianças vêm crescendo como igreja viva, igreja que verdadeiramente é o corpo do Senhor. É isso mesmo. Muito obrigado, Padre Pedro, por partilhar com a gente. E é um trabalho que merece e precisa ser muito incentivado, né? E aí eu te pergunto agora há pouco nós estávamos falando desse trabalho itinerante, pode assim dizer,
O grupo é daqui, da paróquia do Rosário de Fátima, aqui de Barroso, mas ele também apresenta em várias outras paróquias da diocese, né? Sim, esse movimento começou aqui, né, de 15 anos para cá, e eu acho assim, como os meninos estão cantando muito bonitinho e a gente vê essa devoção partindo deles, outras paróquias têm nos convidado para poder fazer o desagravo. Tanto é que às vezes a gente nem fala que já é no junino mesmo, né? A gente já está invadindo o mês de julho com o desagravo. Mas para homenagear Jesus não tem tempo, isso não, né? Isso que eu ia falar, né? A gente deve fazer isso todos os meses, todos os dias do ano. E aí nós temos ido, a gente vai em São Sebastião, o ano passado nós fomos São Sebastião da Vitória, esse ano a gente já vai em Resende Costa, São João del Rei, e assim, é só chamar que a gente vai. E uma coisa muito importante, o apoio da prefeitura. A prefeitura tem nos dado um apoio muito significativo no transporte, que é muito importante, porque a nossa comunidade é uma comunidade pobre. Muitos meninos não têm recurso de todo final de semana pagar ônibus para viajar. E a prefeitura tem feito essa parceria com nós. Então, se uma comunidade, alguma paróquia, aí, algum padre, deseja convidar o grupo dos meninos do Desagravo, do Sagrado Coração de Jesus, é só entrar ligar para a paróquia, isso. E conseguir o transporte também, né? O transporte a gente consegue, sim. Graças a Deus, a gente tem essa parceria boa com a prefeitura, né? Então é só convidar. Só convidar que a gente vai. A gente está falando do trabalho em outras paróquias também, né? Mas dentro da paróquia aqui, do Rosário de Fátima, em Barroso, os meninos também, eles, como posso assim dizer, eles também se interagem, sim, com o trabalho, né, de movimento e pastoral da, sim, comunidade. Sim, né? Além deles frequentarem a catequese, né, aos sábados, nós também... nós temos a CCA aqui em Barroso, que é a Conferência de Criança e Adolescente. E eles participam, nós visitamos os assistidos, nós levamos cesta básica, nós levamos roupas. Quando tem alguma campanha da sociedade, eles participam junto com os vicentinos. E isso reforça ainda mais que o grupo não é só de fazer uma coroação no mês de julho. Isso, isso. Vai muito além disso. Vai muito além disso, porque eles trabalham, né, o ano inteiro a serviço de Jesus, que é o mais importante. Ai, sem dúvida nenhuma. Muito obrigado, Adriana, por partilhar conosco um pouco desse trabalho tão bonito e que merece, sim, ser divulgado e valorizado. Viu? E parabéns pelo trabalho e iniciativa de vocês aqui da comunidade. Mas os parabéns hoje vai todinho para ele, que nos dá força, nos sustenta, nos ajuda, né? E é somente a ele que a gente faz isso tudo, porque toda honra e glória é para ele. Sem dúvida. Muito obrigado você de casa por acompanhar mais uma boa conversa. Semana que vem temos mais um encontro marcado, viu? Um grande abraço, fiquem com Deus e com as bênçãos do Sagrado Coração de Jesus. Amém. Senhor.